parada aqui. Eu estou a fazer encerramento aqui mesmo. Tá. Bateria, né? Só que a fita tá caro também, mas não sei se o pessoal vai ter grana pra pagar. Porque o pessoal aqui tá comprando só o necessário. Ninguém tá comprando coisa supérflua. Enfim, a expectativa nossa aqui é de o Brasil ficar bom lá pro mês de junho, julho. Caso contrário, ele vai afundar de vez mesmo, aí não vai ter jeito. Aqui tá muito, tem muito desemprego. Tem muita gente passando necessidade, empregado já tá meio duro, a grana tá curta, mas enfim, a gente vai vivendo, como disse o pai da Márcia. Nós estamos, é aquela vidinha, só que a gente agora não tem perspectiva de melhora, no momento, não tem uma chance que a gente, uma luz no fim do túnel. É aquela vidinha do dia a dia mesmo, acabou. Pra quem tá empregado, cara, quem tá desempregado, tá catando lá. A gente tá preocupado com vocês, a gente quer que vocês se dê bem aí. Vocês se dando bem pra nós aqui tá mais do que bom. É isso aqui que eu tinha que falar, é um abraço pra vocês, um abraço pra Márcia. Vocês podem ver um pouco de Santo André. Tá aqui, ó. E é isso aí.